E as integrantes do Conselho Nacional dos Direitos da Mulher foram recebidas pela presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto. O conselho foi criado em 1985 e era vinculado ao Ministério da Justiça. Em 2013, passou para a Secretaria de Políticas para as Mulheres. Junto ao governo, o grupo trabalha na elaboração de políticas públicas que promovam a valorização das mulheres e que assegurem a participação delas nas atividades políticas, econômicas e culturais do país.